primeiro lugar no 18º prêmio VIC vai para Albuquerque Frio K. Ao representante da Albuquerque Frio K, lojas de ar para autos, aqui na cidade do Carpina, ali na Gabinó Magalhães, entrada para a rua da rodoviária, tudo para o ar do seu veículo, você encontra na Albuquerque Frio K, segmento loja de alinhamento e balanceamento. O 18º prêmio VIC vai para Chico Lopes. Convido o amigo Rogério da Laje Forte para fazer a entrega desse certificado ao grande amigo Chico Lopes. Alinhamento e balanceamento, mais um ano eleito pelo Prêmio FIC Produções, a melhor loja de alinhamento e balanceamento da cidade do Carpina, ali na Avenida Francisco Viana, nosso bairro Santo Antônio. Parabéns, grande Chico Lopes. Segmento autoelétrica, a pesquisa de opinião pública para o 18º Prêmio FIC indicou como primeiro lugar Autoelétrica Alexandre. Convido a amiga Maria Aparecida Pires, do Flor do Tamarindo, para fazer a entrega da premiação ao nosso querido Alexandre, da Autoelétrica Alexandre. Tudo para a elétrica do seu carro, da Autoelétrica Alexandre. Parabéns a toda a equipe do segmento farmácia. O 18º prêmio VIC vai para Farmácia Nova Opção do Trabalhador. Os diretores da FIC Produções providenciarão a entrega do certificado ao Edilson da Farmácia Nova Opção do Trabalhador. Vamos a mais um segmento. Loja de especiarias. A pesquisa de opinião pública para o 18º Prêmio FIC elegeu a loja JS Especiarias. A direção do 18º Prêmio FIC, nosso querido Francisco Santos, vem fazer a entrega da premiação ao representante da JS Especiarias. Seguindo com os agraciados com o 18º Prêmio FIC, agora no segmento Inovação Educacional, o 18º Prêmio FIC vai para GPS Cursos. Convido o vereador Dedé Lanches, da Mr. Burger, para fazer a entrega da premiação à nossa querida Genilda Barbosa, diretora da GPS Cursos, agraciada com o 18º Prêmio FIC. Vamos aplaudir, senhoras e senhores. Segmento Capotaria. A pesquisa da FIC Produções Eventos indicou o primeiro lugar para o Washington Capotaria. A equipe da Washington Capotaria, a melhor capotaria do ano de 2022 na cidade do Carpina. Parabéns a Washington e a toda a equipe da Washington Capotaria por esta premiação. Segmento Ensino Infantil. O 18º Prêmio FIC vai para Eduquendário Renascer. Mais um ano eleito melhor
pelo calendário de ensino infantil da cidade do Carpina, sendo agraciado com o 18º prêmio FIC. Segmento Pizzaria. De acordo com a pesquisa de opinião pública, o 18º prêmio FIC vai para Pizza Expresso. Convido o amigo Rogério da Laje Forte para fazer a entrega da premiação à equipe da Pizza Expresso, mais uma eleita a melhor pizzaria da cidade do Carpina. Tradição em nosso município e também aqui no nosso prêmio FIC Produções. Segmento provedor de internet. De acordo com a pesquisa de opinião pública, o 18º prêmio FIC vai para Planalto Net. O melhor provedor de internet da cidade do Carpina no ano de 2022. A Planalto Net, que não só abrange Carpina, mas todas as cidades vizinhas, prestando serviço de excelente qualidade. O 18º prêmio FIC vai para o Espaço Patrícia Nunes. A equipe do Espaço Patrícia Nunes, o melhor salão de beleza do ano de 2022 na cidade do Carpina. De acordo com a pesquisa realizada no mês de agosto de 2022, o 18º prêmio FIC vai para Sucata do Gordo. Segmento Sucata, aqui no nosso município, recebendo o primeiro lugar na pesquisa de opinião pública. Segmento Fábrica de Lajes, o 18º prêmio FIC vai para Lajes Forte. Nosso marqueteiro Chiquinho Santos faz a entrega da premiação ao nosso querido Rogério da Laje Forte, a melhor fábrica de lajes da região e também toda a sua equipe. Segmento Ótica, a pesquisa de opinião pública para o 18º prêmio FIC indicou a Ótica Relogio. A melhor ótica da cidade, mais uma vez, recebendo o prêmio FIC Produções e Eventos. Ótica Relogio, a melhor ótica da cidade do Carpina. Parabéns a Manuel, a Maria, ao Pedro e a toda a equipe. Segmento Vidraçaria e Portões Automáticos. O 18º prêmio FIC vai para Sansão Vidros. Nosso marqueteiro da FIC Produções, Chiquinho Santos, faz a entrega do certificado ao grande Sansão Vidros, a melhor vidraçaria e loja de portões automáticos da cidade. Serviços de qualidade e pontualidade com Sansão Vidros. Segmento Restaurante Self-Service. O 18º prêmio FIC vai para Restaurante Tempero da Terra. A equipe do Restaurante Tempero da Terra, melhor restaurante self-service da cidade do Carpina no ano de 2022, recebendo neste exato momento o 18º prêmio FIC. No segmento Loja de Aluguel de Roupas, o 18º prêmio FIC vai para Casa da Noiva. Vereador
pedacinho do pastel, faz a entrega da premiação à equipe da loja Casa da Noiva. Churrascaria, de acordo com a pesquisa de opinião pública, o 18º prêmio FIC vai para Restaurante Panela Cheia, a melhor churrascaria do ano de 2022. Aparecida Pires, do Flor do Tamarindo, faz entrega do certificado ao representante da Churrascaria Panela Cheia. Segmento Escola de Idiomas. De acordo com a pesquisa de opinião pública, para o 18º prêmio FIC, o primeiro lugar foi para CCAA. Convido a nossa Lédia de Vila, secretária de Desenvolvimento Social do Carpina, para fazer a entrega do certificado, a equipe do CCAA, a melhor escola de idiomas do nosso município no ano de 2022. Segmento Loja de Moda Evangélica. O 18º prêmio FIC vai para Loja Modeste. Convido o amigo Dedé Lanches da Mr. Burger para fazer a entrega da premiação. A nossa querida amiga Raquel Vieira e a toda a equipe da Modiche Moda Evangélica. A melhor loja de moda evangélica do ano de 2022 aqui na cidade do Carpina. Ainda hoje estaremos sorteando 3 viagens, não é, Chiquinho? 3 viagens entre os nossos agraciados. 2 para João Pessoa e 1 para Natal, no Rio Grande do Norte. Vamos seguir com a entrega da premiação, agora no segmento Corretora de Seguros. O 18º prêmio FIC vai para Floresta Seguros. Parabéns ao irmão Edson e a toda a equipe da Floresta Seguros. Melhor clínica popular do ano de 2022. O 18º prêmio FIC vai para Bioclínica. A direção da FIC Produções providenciará a entrega do certificado à equipe da Bioclínica, a melhor clínica popular do ano. Segmento Escritório de Contabilidade. O 18º prêmio FIC vai para Carcontel. Parabéns, amigo Carlos, e a todos que fazem a Carcontel. No segmento Banco Correspondente, Crede Mais Empréstimos. Além da Praça Bruno Silva, no centro de Carpina, você encontra a Crede Mais Empréstimos. Seu melhor correspondente bancário no ano de 2022. Segmento Imobiliária. O 18º prêmio FIC vai para Lucicleide Imóveis. A FIC Produções providenciará a entrega do certificado à equipe da Lucicleide Imóveis. Agora no segmento Farmácia de Manipulação. O 18º prêmio FIC vai para Farmapel. Thank you.
18º Prêmio FIC. Loja de artigos para bebê. O 18º Prêmio FIC vai para a loja Tem Miguel. A FIC Produções providenciará a entrega do certificado à equipe da loja Tem Miguel, melhor loja de artigos para bebê do ano de 2022. Agora, segmento Loja de Autopeças. O 18º Prêmio FIC vai para Unicar Centro Automotivo. Unicar Centro Automotivo. Daqui a pouquinho tem sorteio de duas viagens para João Pessoa e uma viagem para Natal no Rio Grande do Norte. Loja de motores elétricos industriais. O 18º Prêmio FIC vai para Eletromotores. Certificado será entregue posteriormente pela direção da FIC Produções. Agora, no segmento Loja de Celular. O 18º Prêmio FIC vai para Júnior do iPhone. Seguimos com a premiação do 18º Prêmio FIC numa realização FIC Produções Eventos, com a direção do radialista Otávio Figueiredo e do marqueteiro Chiquinho Santos. No segmento Posto de Combustíveis, o 18º Prêmio FIC vai para Posto Cidade. A premiação também será entregue posteriormente pela direção da FIC Produções. Segmento Ensino Médio. 18º Prêmio FIC vai para o Colégio Convergente. Mais uma premiação que será entregue posteriormente pela direção da FIC Produções. Segmento Viver e Recepções. O 18º Prêmio FIC vai para a secretária de Desenvolvimento Social, Etia de Bila, para fazer entrega do certificado à representante da Monteville Recepções, esta excelente casa de recepções, que nos recebe de braços abertos por mais um ano para a entrega da premiação do Prêmio FIC. Parabéns a todos que fazem o Monteville Recepções. Agora, no segmento Cantor do Ano, recebendo o destaque principal, primeiro lugar da pesquisa de opinião pública, o grande artista da nossa noite, vamos aplaudir Tomás Playboyzinho. Convido o Dedé Lanches da Mr. Burger para fazer a entrega do certificado ao nosso querido Tomás Playboyzinho. E daqui a pouco estará realizando um grandioso show para a gente aqui, abrilhantando a grande noite da Sociedade Carpinense. Parabéns, Tomás. Parabéns a toda a banda que faz parte também do seu sucesso. E agora, no segmento Hamburgueria, o 18º Prêmio FIP vai para Mr. Burger. Convido o nosso querido Chiquinho, diretor da FIC Produções, para fazer a entrega do certificado à equipe da Mr. Burger, a melhor hamburgueria da cidade no ano de 2022. Mr. Burger! Vai lá, Dedé, participa da foto, Dedé. Segmento
amiga Raquel Vieira, da loja Budista e Moda Evangélica, faz a entrega do certificado ao vereador Marcinho do Pastel. Vereador atuante do ano de 2022 na Câmara Municipal do Carpina. Segmento Corpus Pilates. O 18º prêmio FIC vai para Corpus Pilates. Segmento Estúdio Pilates. O Estúdio Corpus Pilates recebendo por mais um ano o certificado do prêmio FIC. Parabéns a toda a equipe do Estúdio Corpus Pilates. Agora, no segmento Loja de Materiais para Construção, 18º prêmio FIC vai para Home Center 2001 Casa e Construção. Convido o Genilda Barbosa da GBS Cursos para fazer a entrega do certificado à representante da 2001 Home Center e Materiais para Construção. Dando prosseguimento à nossa noite de entrega da premiação do 18º Prêmio FIC. Melhor Médico Vascular do Ano. Certificado será entregue posteriormente pela direção da FIC Produções. Segmento Fábrica de Rações para Animais. O 18º prêmio FIC vai para Mauricéia Alimentos. Estabelecimento de Ensino Fundamental 1, o 18º prêmio FIC vai para o Colégio Dom Vital. Premiação será entregue posteriormente pela direção da FIC Produções. Agora no segmento Retífica de Motores, a pesquisa de opinião pública para o 18º Prêmio FIC indicou a Retífica Regis. Nossa secretária de Desenvolvimento Social, Bétia de Vila, faz a entrega do certificado ao representante da Retífica Regis, a melhor retífica de motores do ano de 2022. A equipe do nosso querido Cândido Regis, mais uma vez, abrilhantando a grande noite da sociedade carpinense. O 18º prêmio FIC vai para o doutor Juscelio Cesário. Rogério da Laje Forte faz entrega do certificado à representante do Dr. Juscelio Cesário, melhor médico urologista do ano de 2022 aqui na cidade do Carpina. Empresa de Transporte e Turismo. A pesquisa de opinião pública da FIC Produções indicou no primeiro lugar Carpina Tour e Rodolimos. Convido Raquel Vieira da Maldiche Moda Evangélica para entregar o certificado às representantes da Carpina Tour e Rodolimos. Amém.
maior empresa de transporte e turismo da cidade do Carpina, no ano de 2022. Segmento Estrutura para Eventos. O 18º Prêmio FIC vai para Top Grid Eventos. Certificado que será entregue posteriormente pela direção da FIC Produções. Estabelecimento de Ensino Fundamental 2. 18º Prêmio FIC vai para o Colégio Eberlinda Correia. Convido o nosso querido Chiquinho Santos para fazer a entrega do certificado à representante do Eberlinda Correia, a nossa querida Daiane Aguiar. Aqui representando Edith, Elinay e toda a família Aguiar, a família Eberlinda Correia, melhor estabelecimento de ensino fundamental 2 da cidade do Carpina. Melhor advogado trabalhista, a pesquisa da FIC Produções indicou o primeiro lugar para o doutor José Heraldo Bione de Araújo Filho. Melhor advogado trabalhista do ano de 2022. Daqui a pouco tem Tomás Playboyzinho agitando a nossa noite. Segmento Podologia Integrativa. O 18º Prêmio FIC vai para Gerlani. Aparecida Pires, do Flor do Tamarindo, faz a entrega do certificado à representante da equipe Gerlani Hora, Podologia Integrativa, recebendo o 18º Prêmio FIC da Grande Noite da Sociedade Carpinense. Melhor agência de veículos do ano, o 18º Prêmio FIC vai para Tião. Agência de Veículos do ano de 2022 aqui na cidade do Carpina. Segmento Distribuidor de Água Potável. O 18º Prêmio FIC vai para Papalégua Água Potável. Melhor Distribuidor de Água Potável do ano de 2022 aqui em Carpina. O 18º Prêmio FIC vai para o Bloco Lírico Flor do Tamarindo, que já recebeu a premiação no início da nossa cerimônia e mais uma vez sendo homenageado por todos os presentes aqui na Grande Noite da Sociedade Carpinense. Bloco Lírico Flor do Tamarindo, que representa a cidade do Carpina, por onde passa, com seu brilhantismo, sua cultura e suas tradições. Parabéns à nossa querida Aparecida Pires e a toda a equipe do Bloco Lírico Flor do Tamarindo, mais uma vez registrando a sua presença e a belíssima apresentação na abertura do nosso evento, da nossa noite do 18º Prêmio FIC. Agora, no segmento Clínica Médica, o 18º Prêmio FIC vai para a Clínica Dioclésio Coutinho. A direção da FIC Produções posteriormente fará a entrega também desse certificado. Ali o Theo Pereira, cinegrafista, e a repórter Maria Eduarda, fazendo os cliques especiais com os agraciados desta noite. Tudo você vai encontrar a partir de amanhã no Facebook da revista Impacto da FIC Produções Eventos.
segmento advogado criminalista. O 18º prêmio FIC vai para o doutor Clédiomar José Mendes Júnior. Doutor Clédiomar José Mendes Júnior, melhor advogado criminalista do ano de 2022. Daqui a pouquinho o sorteio de duas viagens para João Pessoa e mais uma viagem para Natal, no Rio Grande do Norte. Sorteio será entre todos os agraciados com o 18º prêmio FIC. Segmento Rádio Difusão, o 18º prêmio FIC vai para Nova Carpina FM. A direção da FIC Produções posteriormente entregará o certificado ao Presto e a toda a equipe da Nova Carpina FM. Melhor programa jornalístico do ano, a pesquisa de opinião pública indicou, e o 18º prêmio FIC vai para o programa Francisco Júnior. Esse ano ele veio, viu? Que alegria tê-lo aqui conosco, nosso querido Francisco Júnior. Melhor programa jornalístico do ano de 2022. Convido Dedé Lanches da Mr. Burger para fazer a entrega do certificado ao grande Francisco Júnior, esse radialista que muito nos honra pelo seu trabalho, pela sua dedicação em tornar os cidadãos carpinenses bem informados através do seu programa Francisco Júnior da Rádio Nova Carpina FM. Através do Francisco Júnior, a gente também parabeniza a toda a equipe do programa, ao Edmo Ramos, ao José Maílson, Reginaldo Tavares, Paulo Fernando, a toda a equipe do programa Francisco Júnior, mais uma vez, recebendo o prêmio FIC Produções, melhor programa jornalístico do ano. Loja de presentes e som volante. O 18º prêmio FIC vai para o Presentão. Mais um certificado que será entregue posteriormente pela direção da FIC Produções. Agora, no segmento assessoria e cerimonial, o 18º prêmio FIC vai para De Carvalho. Convidamos o Chiquinho, marqueteiro da FIC Produções, para fazer a entrega da premiação a Danúbia Carvalho, diretora da De Carvalho Assessoria e Cerimonial. Essa nossa parceira, que mais uma vez está brilhantando o nosso evento através de toda a sua competentíssima equipe. Parabéns a Danúbia e a toda a equipe da De Carvalho Assessoria e Cerimonial. Melhor estúdio fotográfico do ano. O 18º prêmio FIC vai para Alja Foto Estúdio. Convido Raquel Veiga da loja Modiste Moda Evangélica para fazer a entrega do certificado Alja Foto Estúdio. Mais uma vez, o melhor estúdio fotográfico do ano aqui na cidade de Carpina. Parabéns ao Alexandre e a toda a equipe da Alja Foto Estúdio. No segmento bar, o 18º prêmio FIC vai para
Pastel faz a entrega do certificado ao representante do Bar do Tony, melhor bar da cidade do Carpina. Prêmio Melhor Secretaria Municipal do ano de 2022. O 18º prêmio FIC vai para a Secretária de Desenvolvimento Social do Carpina, Uetia Souza, a Uetia de Vila. Gostaria de convidar Rogério da Laje Forte para fazer entrega do certificado à nossa Secretária de Desenvolvimento Social, Uetia de Vila. Destaque da Secretaria Municipal aqui da cidade do Carpina, Uetia que capitaneia a Secretaria de Desenvolvimento Social aqui do nosso município. Vamos a mais um agraciado com o 18º Prêmio FIC. Desta feita, chamamos dois segmentos. Melhor Escritório de Advocacia, Barbosa Souza Advogados e Associados. E o melhor advogado empresarial, doutor Joaquim Neto Barbosa. Convidamos Edilícia Albuquerque, Aimé Lacerda, Valquíria Gomes e Lucas Lopes para receber as premiações. Convido Rogério da Laje Forte para fazer entrega desses dois certificados. Escritório de Advocacia e Advogado Empresarial. A equipe do Dr. Joaquim Neto Barbosa e o Escritório Barbosa Souza, Advogados e Associados. Aqui representados por Edilício Albuquerque, Aimé Lacerda, Valquíria Gomes e Lucas Lopes. Segmento Autoescola, a pesquisa de opinião pública para o 18º Prêmio FIC indicou a Autoescola Zanata Trânsito. Segmento Loja de Fardamentos Industriais e Escolares. O 18º Prêmio FIC vai para Carlos Moura Confecções. Mais um certificado que será entregue posteriormente pela direção da FIC Produções e Eventos. Segmento Gráfica. Em primeiro lugar na pesquisa de opinião pública para o 18º Prêmio FIC, JN Gráfica. Mais um prêmio que será entregue posteriormente pela direção da FIC. Segmento Abatedouro de Aves. O 18º Prêmio FIC vai para o Abatedouro Franco Dourado. Convido o nosso querido Dedé Lanches da Mr. Burger para fazer a entrega do certificado representante da Franco Dourado. Melhor abatedouro de aves da cidade do Carpina, no ano de 2022. Parabéns a toda a equipe Franco Dourado. Loja de Portas e Janelas. O 18º Prêmio FIC vai para Madeireira Tavares. Certificado também será entregue posteriormente à melhor equipadora da cidade, de acordo com a pesquisa de opinião pública da FIC Produções, Bruno Equipadora. Certificado que será entregue posteriormente pela direção da FIC Produções. Durante a noite, chamamos alguns agraciados que no momento da chamada não se faziam presentes.
Portanto, a gente pede que se algum agraciado ou agraciada chegou durante esse período de tempo da apresentação, nos se apresente para que a gente possa fazer entrega do seu certificado aqui durante a nossa cerimônia. Daqui a pouquinho, Tomás Playboyzinho. Grande show aqui na noite do 18º Prêmio FIC. Muito bem, senhoras e senhores. Em nome do radialista Otávio Figueiredo, em nome do nosso marqueteiro Francisco Santos, o Chiquinho, diretores da FIC Produções e Eventos, encerramos a entrega dos certificados, a entrega da premiação aos agraciados com o 18º Prêmio FIC. Os que se destacaram em nossa cidade nos segmentos de comércio, indústria, serviços e profissionais liberais. Parabenizamos a todos, a todas as equipes que conjuntamente colaboraram para o sucesso desse evento. Vamos agora fazer o sorteio das viagens e a gente já pede para o Tomás e a banda se preparar, porque a gente já vai começar a festa daqui a pouquinho. Vamos começar aqui, Chiquinho? Vamos desfazer a nossa mesa diretiva, agradecendo imensamente a nosso querido vereador Marcinho Bastelo, a Aparecida Pires, o Bloco Flor do Tamarindo, ao Rogério da Laje Forte, a Genilda Barbosa da GBS Cursos, a secretária Hélia de Mila, ao Dedé Lanches da Mister Burger e a nossa Raquel Vieira da Modiche Moda Evangélica. Nosso muito obrigado pela presença de vocês aqui na nossa mesa diretiva. Chiquinho, você vem aqui para a gente fazer o sorteio. Vamos abrir a caixa. Eu vou abrir aqui diretamente, fica melhor. Vamos sortear primeiramente uma viagem para João Pessoa. Atenção! Quem está ganhando uma viagem para João Pessoa, a cidade onde o sol nasce mais cedo, é a equipe da aqui no seu bolso, para depois passar. Tá aqui o Vale Viagem para João Pessoa. Vem para cá, a equipe da Pizza Expresso. Vai para ali, Chiquinho, para o Denil registrar. A família grande vai dar um jeito. Família Pizza Expresso recebendo uma viagem para João Pessoa. Parabéns a todos da Pizza Expresso, a melhor pizzaria da cidade. Agora vamos a mais um prêmio, mais uma viagem, é para João Pessoa também, né, Chiquinho? Chiquinho. Mais uma viagem para João Pessoa, a terceira viagem é que é para Natal, não é isso? Mais uma viagem para João Pessoa. Será que está por aqui ainda? Cadê Chico? Melhor alinhamento e balançamento do ano, cadê ele? Chico Lopes! Vem pra cá, meu irmão! Vai lá, Chico, faz a entrega. Cadê? Tá aqui. João Pessoa, Vale Viagem para Chico Lopes e família. Parabéns ao Chico Lopes, boa viagem, bom divertimento. E vamos agora ao sorteio da viagem para Natal, no Rio Grande do Norte. Tá
mais aqui, deve ter ido embora trabalhar. O estabelecimento ele está aberto, funcionando a todo vapor. Mr. Burger! Cadê o Dedé Lanches? Rapaz, Dedé tá aí. Eu pensando que Dedé já tinha ido embora. Vem pra cá, Dedé! Tá ganhando uma viagem para Natal, capital do Rio Grande do Norte. Lembrando aos agraciados que essas viagens são válidas a partir do mês de março. De março e abril. Entre esses dois meses, vocês escolhem para realizar as suas viagens e dar aquele descanso merecido. Parabéns mais uma vez à Pizza Expresso, a Chico Lopes Alinhamento e a Mr. Burger do amigo Dedé Lanches, que ganharam as viagens da noite de hoje. E a equipe do Tomás Playboyzinho, tudo certo? Vamos embora? Vamos começar a festa? Em nome do radialista Otávio Figueiredo, em nome do nosso marqueteiro Chiquinho Santos, a gente mais uma vez agradece a todos, parabenizamos a todos os agraciados com o 18º Prêmio FIC, esta premiação que alcança a maioridade e que já é um sucesso em todo o município. A grande noite da sociedade carpinense, a noite do Prêmio FIC Produções e Eventos. Desejamos a todos um Natal de muita paz, de muita harmonia e que 2023 seja um ano de sucesso, de realizações e de prosperidade em sua vida e no seu trabalho. Façamos em 2023 o grande ano de nossas vidas. Parabéns a todos os agraciados e agraciadas. A festa agora fica por conta do nosso cantor Tomás Playboyzinho. A FIC Produções Eventos agradece e parabeniza a todos os agraciados da grande noite da sociedade carpense. Muito obrigado, senhoras e senhores. Fiquem com Deus, pois graças a Ele a vida continua. Te criei só pro meu prazer.
Imaginando nós dois.
Thank you.